Ramon e Bruna. Depois de 5 anos, eu volto para esse lugar. Já falei uma vez, estou me sentindo em casa. E aí vamos contar um pouquinho o que que aconteceu desde esse tempo, né? As pessoas podem assistir o vídeo, nós vamos botar na descrição o que nós fizemos há 5 anos. E que vocês contem um pouquinho o que é esse lugar, né? Como vocês começaram e onde estamos hoje? O que estamos fazendo hoje aqui, né? Sim. Então, a gente tá aqui em Santo Tomé, veio morar aqui quando a gente tinha 18 anos, né? E já existia esse terreno. Só que aí a gente não sabia cultivar a terra, construir, tudo mais. Então a gente ficou na cidade de Santo Tomé, trabalhando com a pizzaria. Só que não deu certo, assim, né? Com a galera e também o turismo em Santo Tomé não era tão bom quanto hoje. Então, era impossível juntar dinheiro para fazer qualquer investimento aqui. Então, a gente retornou para Congonhas para trabalhar, né? E nisso a gente ficou um pouco assim em dúvida se a gente voltava para São Tomé ou não. Ficou assim bem, será que é lá mesmo? E aí, quando a gente estava lá em Congonhas, estava assim nessa coisa, a gente volta ou não volta? E aí o Ramon começou a fazer curso de bioconstrução e aí a gente pensou, ah, vamos arrumar a casa, né? Que tá lá toda abandonada, tava quebrada, queimada, tava um caos aqui. Vamos arrumar lá, Ah, porque já existia um imóvel aqui quando vocês compraram? Era isso, né? existia. Existia vários, assim, e eles não valia, assim, tava todo quebrado. E aí a gente pensou, ah, qualquer coisa que a gente queira fazer lá, a gente vai ter que arrumar pelo menos uma casa, ou pra vender ou pra ficar lá. E aí a gente foi construindo aqui a casa todas nesse esquema, né, de bioconstrução, e a gente foi se apaixonando de novo por São Tomé. Essa que é a Mas verdade. vocês vinham de vez em quando e A ficavam gente aqui, vinha né? final de semana e feriado. Aí a gente vinha e foi se apaixonando assim com a técnica, com a vivência de roça mesmo, que aí a gente teve a vivência de roça, né? Que a gente ficava lá na casinha, tinha fogão a lenha, era a vida simples, aquela coisa assim. E a construção, pisar no barro, enfim, sem movimento de galera, balada, nada. Era assim, bem interiorizado, assim. E aí a gente realmente se apaixonou de novo e viu assim, nossa, acho que a gente tem uma coisa aqui mesmo, né, que tá puxando de volta, né? E aí, pode falar. Eu vejo que a gente tinha muito aquele sonho, né, de poder morar na roça. Só que como a Bruna falou, quando a gente veio para São Tomé, a gente era muito novo e quando a gente conseguiu a terra, logo depois aconteceu várias coisas aqui assim com nessa transição quando a gente comprou, que quebraram tudo, botaram fogo em todas as construções e a gente não conseguia vir para cá. E aí a gente teve que ficar na cidade de São Tomé, né? A gente já acreditava muito na coisa do coletivo, assim, né? Viver em comunidades. Então a gente chegou em viver em 10 pessoas. A gente Lá em tinha São Tomé. lá em São Tomé, a gente tinha uma pizzaria que chamava Gnomos Pizza Bar. E era muito legal, porque eu acho que nesse momento da vida, eu vejo que a gente tinha dois sonhos, assim. Um era viver em comunidade, trabalhar o autoconhecimento através das relações, e o outro era viver isso na roça. Então a gente vivenciou isso muito forte, né? Essa coisa de viver em comunidade. Só que na hora de vir para a roça, a gente não tinha estrutura para ficar aqui, né? Porque tudo quebrou, né? Pegou fogo e a gente não tinha dinheiro para reconstruir e a gente não sabia fazer nada, né? Então, depois que a gente percebeu que as coisas estavam difíceis, que a gente não conseguiria se manter em São Tomé, a gente voltou, né, para a cidade para trabalhar. A gente começou a trabalhar com alimentação. E aí a gente, como Bruna falou, a gente começou a vir para a roça. E quando a gente se apaixona novamente, eu acho que a gente, nesses momentos que a gente vinha começar a construir a casa, acho que a gente começou a viver um pouquinho desse sonho, né, da vida da roça, assim, de poder acordar de manhã na roça, de sentir o silêncio,
de poder começar a plantar as primeiras coisinhas, essa coisa de pisar na terra. Então, foi uma paixão que fisgou mesmo assim, né, a gente. Um momento você falou que não sabia nada. O que é não saber nada? É como dar um pé de alface, como construir uma parede com adobe? Era isso? É Sim, o nada, é isso? imagina assim, eu acho que muita gente se identifica com isso, né? Porque a gente foi criado na cidade, né? E a educação da cidade é aquela coisa que a gente vai para a escola e a gente aprende ali na escola aquela metodologia e a gente é treinado que a gente tem que ir para uma faculdade. A gente não aprende a cozinhar, a gente não aprende a se relacionar, não aprende a construir nossa casa, não aprende essas coisas práticas da vida, né? E quando a gente cai na área rural, por isso que hoje quando eu paro para refletir assim, acho que a gente se deparou com grandes mestres na nossa caminhada. E muitos mestres são as pessoas simples, que não têm estudo, que estão na roça vivenciando esse contato direto com a natureza, Peraí, mas assim. você tirou isso das minhas falas, dos meus vídeos? Cara, eu falo igualzinho. Ah, é? É, talvez que a gente teve vivências parecidas, né? Com certeza, é. Mas então, quando assim, não saber nada é um pouco disso, de. Sabe uma coisa também, a gente não sabe nada da roça? Que a gente, quem tá na cidade, a água chega. A água chega. Exato. É só ligar a torneira, né? Se a luz acaba, volta rápido. Vai no mercado e Vai tá no tudo mercado. Ah, me pronto. deu uma vontade de comer um negócio gostoso, eu vou ali e Não, é compro. 20 km. É, aqui não, aqui você tem uma vontade de ter uma coisa, fazer uma, de comer uma coisa gostosa, você tem que fazer. Ou você faz, ou Opa, passa à vontade. é. Então essa coisa também de. Eu acho que muita gente que vem ficar um pouco tempo a mais aqui, eles se surpreende com isso, com essa coisa. Ah, ai, tá sem água. Ai, nossa, deu ar no cano. Onde que foi esse ar? Tem que buscar o ar, onde que tá? Solta a mangueira, põe mangueira, vê se a roda d'água tá girando. Então, acho que isso também a gente não sabe quando a gente vem pra roça. É. A gente vai chegar. Descobre As aqui, coisas dadas, a gente que é dadas, né? né? É Dadas. dada como certa, né? É, né, dadas. Na cidade não chega assim, você tem que correr atrás, tem que saber arrumar, tem que. Eu acho que tem uma característica legal também, que acho que eu e a Bruna, a gente sempre teve muito isso, assim. É, porque quando a gente se conheceu com 16 anos, né? Então a gente vivenciou muita coisa junto. Pera aí, vocês têm a mesma idade? A gente tem a mesma Ah, idade, é? 16 anos? a gente tá há 20 anos, né, Uau! juntos, assim. E então a gente é muito parceiro nos processos de vida também. Então, o modelo da escola convencional pra gente foi meio traumático, Não, assim. pra mim não. Pra você não. Você falou, ó, você tá botando palavra na É, boca dela. desculpa, mas é porque assim, eu vejo que. Até que me enquadrei bem ali, viu? É. Mas eu já tenho muitas Mas quando você críticas. conheceu eles, já desenquadrou rapidinho. Não foi assim? Não. Não, tipo, eu respeitava assim, É. né? Mas e hoje, isso que ele falou, que eu falei que a fala era minha? Como é que você vê isso? Você acha que foi importante você ter passado por aquilo? Ah, sim. Foi, pra ver como não fazer? Como que É. é? Pelo menos isso, tá bom. Então, assim, pra mim foi bem traumático. Pra É, mim foi pra mim muito também, traumático. é. Eu acho que foi Eu tão. acompanhei um pouco, né? Então, assim, o É. finalzinho ali, o Você menino só já queria descolar, escapulir. já queria No voar. último ano da escola, ele já queria sair. E você, não, vamos pelo menos pegar o diploma. Exato! Exatamente. Eu fiz uma psicologia ali. Ao invés de falar assim, que isso, você é louco? Eu falei, não, que isso, você já estudou todo esse tempo, Todo falta esse só tempo, não, 6 meses, falta só 6 meses, falta senhor. 6 meses, termina isso aí, depois você Eu acho que para mim foi tão traumático, eu achei que foi para todo mundo que estava comigo, assim, né? vai. Porque foi demais. E para Mas. muitas pessoas, realmente, não é todo mundo se enquadra nesse modelo, né, de educação. Eu acho que é a minoria, na verdade, que se enquadra. Você acha? Eu Eu já acho. tô achando que é a maioria já. Olha que Será? Acho que interessante. as Mas pessoas eu. não falam.
Você acha que não fala? Eu acho que assim, que... o termômetro... Elas não conseguem nem perceber, eu acho, porque não tem outra saída para elas. Não conseguem ver a saída que vocês e eu encontramos. Mas eu penso assim, o termômetro é a felicidade. Será que as pessoas estão realmente felizes? Então, mas para eles, felicidade é ter um emprego garantido, que vai cair o dinheiro no fim do mês, aposentadoria, plano de saúde, família, aprovação. É difícil falar pelos outros, né? Gente, nós três temos um aquário forte no mapa. A gente não é parâmetro para nada. Verdade. Vai, então, aí assim, nesse processo nosso, e que foi muito forte para mim, eu rejeitava tudo da escola convencional, assim. Porque eu era muito hiperativo, queria brincar, queria jogar bola, queria fazer coisas fora da escola e eu não podia, assim. Então, tudo que acontecia ali dentro da escola eu questionava, eu era muito questionador. E para mim foi traumático. Mas quando eu saí, e eu vejo que para mim funciona muito essa coisa de aprender fazendo e na prática, foi muito brilhante para mim a experiência de quando a gente chegou na roça. E aí eu tinha, como a Bruna falou, você tem que arrumar o ar que está no cano e aí você começa a entender física ali. Sabe? Na prática. Quando a gente começou a construir a casa, eu lembro que a gente estava desenhando o projeto, porque assim, a ideia era a gente pensar em tudo, assim, né? E nós e as pessoas que estivessem com a gente, porque todo mundo que vem entra na jogada para sonhar junto com a gente. E aí a gente vai pensar em desenho, pô, a gente tá falando de arquitetura, tá falando de matemática, geometria. E aí a gente foi aprendendo tudo isso fazendo, assim. Então, acho que a roça, ela trouxe pra gente muito esse descobrimento de um aprendizado com a natureza, sabe? Aprender fazendo, de outras metodologias de ensino que, pra mim, por exemplo, funciona muito melhor, assim, né? É. E o Ramon hoje, assim, ele era bem ruimzinho na escola, né? Sim, eu enrolava demais. Mas pela rebeldia, porque você... É porque, assim, eu não conseguia ficar numa sala fechada durante horas escutando a mesma coisa, sabe? Eu tinha muita energia. E aí, aquilo me entediava demais. Então, eu matava muita aula. Eu faltava. E eu não gostava de voltar pra casa e ainda ter que estudar, sabe? E aí... o que eu fazia era, na hora de chegar na hora da prova, eu colar, né? E eu dei sorte que eu nunca fui reprovado, assim, né? Então, mas era muito porque eu colava e também, assim, eu passava sempre com 60 na tábua da beirada, né? Mas, Ramon, por que que você não escapava? Você dependia economicamente de seus pais, então era o que você tinha que dar retribuição era fazer o curso, é isso? Olha, eu vejo o seguinte... Os meus pais são os meus maiores ídolos, sabe? Uau! É, porque eles são demais, sabe? A minha mãe, ela é pra mim uma grande inspiração de amorosidade, de carinho, de afeto. E o meu pai, pra mim, é um grande mestre, assim, que me colocou a espiritualidade, né? Ele me apresentou o autoconhecimento. Então, eles proporcionaram com que eu tivesse as minhas experiências e sempre que eu queria sair de casa, eles me tratavam com carinho e com amor. Minha mãe é puro amor. Então, isso acho que fortaleceu com que eu não saísse fora, assim, sabe? Porque eles sempre tinham compreensão comigo. Mesmo que a gente tinha os nossos conflitos, e hoje eu entendo porque eles queriam me educar e tudo mais... Mas eram sempre com muito amor, assim, né? Então, acho que isso que fez com que eu não metesse o pé e saísse. Respeito assim. Aí, gratidão. É. Isso. Eu acho que natural, assim. Tá. Mas quando você fala assim, é sair menor de idade mesmo pro mundo, assim? Então, fugir, porque tem muita gente que foge, sabe? Dá tchau e tal. Sim. Toma um ônibus, pega uma carona e vai pro mundo, né? Mas no caso do Ramon, realmente tem ali um acolhimento muito grande. Que legal. Família. Nossa, eu achei tão bonito você falar isso. Eu emocionei até, Ramon. Não sei se você já tinha falado isso outras vezes no vídeo, não, né? Não.
É bonito, nossa, tomara que eles escutem. Eles vão escutar, eles com certeza, vão, porque eles viram o primeiro vídeo vão ver e mostram para as pessoas. Tem orgulho, assim, tem. Que legal. A gente tem uma relação bem massa. E assim, esse terreno, ele, o meu pai e a minha mãe, eles fazem parte muito dessa história, porque quando a gente tava para terminar, né, o terceiro ano, eu falei, ó, eu não quero fazer faculdade, eu não vou viver essa vida e eu quero viver na roça. Esse é o que eu quero. Você tinha clareza sobre... Clareza, eu quero viver na natureza. Mas você já tinha tido alguma experiência que te informava que na roça era bom? Tinha, porque assim, eu já tinha acampado, sabe? Eu legal. Já tinha, na minha infância, eu tinha amigos que eu já tinha ido no sítio e coisas assim. E eu sempre, desde pequeno, eu sempre tive bronquite, sabe? E na cidade, a minha saúde era sempre debilitada. Eu sempre tinha muitas alergias. E quando eu tava na natureza, eu não tinha, sabe? Eu me sentia muito bem, minha saúde tava bem. Tá, isso é... E eu tive algumas experiências na adolescência, né? Que me conectaram com a natureza. E eu falei, não, é aqui que eu quero viver. Eu quero viver em liberdade. Eu quero fazer o que eu quiser. E viver minha vida em liberdade, assim, né? Uhum. E aí, quando eu terminei ali, tava pra terminar o segundo grau, eu tocava com um amigo em barzinho e a gente já tinha algumas experiências de ir tocando em alguns lugares, até que nessa transição, a gente tinha 17 para 18 anos, a gente conheceu São Tomé. E aí, quando eu conheci São Tomé das Letras, foi muito legal. Porque era um momento em que eu precisava de liberdade. Isso para mim era essencial dentro da minha caminhada. E aqui foi muito legal porque tinha como tocar na cidade, tinha esse lado artístico. E, ao mesmo tempo, tinha esse contato com a natureza muito forte. Então, quando eu cheguei em São Tomé, eu conheci alguns amigos. E aí, a primeira coisa que eu falei, assim... E aí, tem terreno aqui que a gente consegue arrumar para morar e tal? E aí, esses amigos também queriam viver na natureza e viver em comunidade. Essa época, eu só falava de autoconhecimento, de filosofia oriental e tudo mais. E aí, esses amigos, a gente teve uma sintonia muito grande, a gente se apaixonou. E aí eles encontraram e conheceram esse terreno aqui. E aí eu fui, cheguei para os meus pais, só que a gente não tinha dinheiro, né? E eu cheguei para o meu pai, eu lembro que eu falei com ele assim, vamos ver o terreno. Meu pai não é um cara rico, que tem muito dinheiro, trabalhou a vida inteira assim numa mineradora, né, como técnico, e nesse momento ele tinha acabado de aposentar. Então ele tinha recebido ali uma graninha. E eu cheguei para ele e falei, olha pai, o que eu quero é viver na natureza, assim, é isso que eu vou fazer. E eu vim no mundo por vocês, né? Então a primeira pessoa que eu vou pedir é você. Se você puder me ajudar e antecipar essa caminhada minha, vai ser muito legal. Se não rolar, eu vou conseguir do mesmo jeito, nem que eu tenha que trabalhar numa empresa como você trabalhou. Mas eu vou fazer isso. E aí, a gente veio ver o terreno. Só que na estrada, a gente se perdeu duas vezes. O carro atolou duas vezes. Tava chovendo demais. Quando a gente chegou aqui, ele não queria nem ver direito, sabe? Ele longe demais. Se ele tinha alguma propensão a ajudar, já tinha acabado ali, né? Tinha acabado ali. E aí, quando eu cheguei e eu vi essa cachoeira que tem aqui, aí eu senti, falei, é aqui. Esse lugar é mágico, aqui é o paraíso, assim. E aí, a gente voltando para Congonhas, a gente teve uma conexão muito forte. Porque eu chorei, eu me abri muito com ele por muitas coisas que a gente tinha vivido. E aí, nesse processo, todo mundo que estava no entorno dele falava para ele não ajudar, assim, né? Fora minha mãe, eu lembro que ela... Tava meio neutra, sentindo um pouco isso também, mas ela sempre me apoiou. Mas
familiares, amigos do meu pai achavam que não, que ele estava sendo louco se ele fizesse isso, porque o meu caminho tinha que ser entrar numa universidade, estudar o caminho convencional, assim. Mas o meu pai, ele quebrou tudo isso e ele me ajudou, sabe? Eu acho também que ele acreditou, né? Assim, é. Que ele tem essa coisa da espiritualidade, do comunitário, ele é... Será que seu pai também não estava realizando um sonho através de você? Exatamente. Exatamente. Quando ele... os primeiros momentos em que a gente já estava vivendo no coletivo, assim, e dentro de uma comunidade, eu percebia que ele via tudo aquilo e ele se identificava demais, sabe? Então, fez muito sentido, assim. Tanto é que todas as pessoas que já passaram, né, por aqui, pra nossa vida, nossa, o Gil ama todos eles, assim. É, ele sabe, adora. Ele tá presente aqui de alguma maneira, né? Sim, ele ama, assim, ele super curte, é super aberto a conhecer quem tá aqui, uhum. Ele ama mesmo. Escuta, ô Bruna, vamos dar uma folga pra garganta do Ramon? Fala muito. Porque você veio de um contexto diferente, né? Nossa, muito diferente do Ramon. Então, fala um pouquinho de você, vai. A minha família, assim, meu pai e minha mãe já não moravam juntos, então não é essa família amorosa, né? Uhum. No sentido convencional, né? Eu recebi amor da minha mãe e do meu pai, só que de forma... É, eles moravam separados. É, bem diferentes. Mas, assim, a minha família também é uma família... O meu pai é de uma família que tem dinheiro e minha mãe é uma família que tem zero. Zero. Então, assim, já, pra mim já foi assim, aquela coisa que eu sou o quê? Eu sou pobre? Eu sou pobre, eu sou rica. Quando meus amiguinhos perguntarem, o que eu falo? Exatamente isso que eu passei, eu e minha irmã a vida inteira. Gente, é o quê? Meu pai mora numa casão da hora e eu moro aqui com a minha avó, com tanto de gente... No mesmo quarto, aquela loucura. É mesmo? Era. Era um monte de tio, minha mãe, minha irmã, minha avó, meu avô, todo mundo na mesma casa, assim. Bem, por que você ficou com a sua mãe e não com seu pai? Você sabe isso? Ah, sei, né? Tá, mas não precisa falar, não dá pra falar, tudo bem. Não, dá. Se você quiser falar, você fala. É o mesmo de sempre. É o homem... É. Costuma dar uma escorregada. Entendi, tá. Jogou pra mulher a carga, é isso? Tá. Isso aí. E aí, então assim, eu cresci nesse ambiente muito amoroso, muito mesmo, assim, eu tenho muita sorte, minha família é maravilhosa, assim, quando eu falo minha família de mãe, assim, que eu convivi mais, né, do meu pai eu não convivi tanto, mas assim, você nunca... minha raiz é a família da minha mãe, assim, que eu cresci, né, minha avó, meu avô, minha avó cuidava da gente, né, eu e minha irmã, enquanto minha mãe trabalhava, e aí... Assim, aí o contexto da minha vida é esse, assim, aí meu pai tinha altos e baixos financeiros, então tinha vezes que a gente tava bem, tinha vezes que não tava, era isso, assim, bem, flutuava muito, assim, e eu na escola era muito boa, tirava boas notas, assim, tinha amigos, era do fundo, galera, você era do fundo? Olha só, Mas vocês não estudavam na mesma sala, não? Ela me ajudou muito no final, porque ela me passava umas colas, sabe? Mas peraí, mas como? Se ela não estudava na mesma classe? Não, mas ela me ajudava, a gente tinha uns esquemas. Uns esquemas? Mas a Bruna... Essa parte tá muito interessante. Era pela janela que ela passava, não? Na época era pelo celular. Pelo celular! Ela fica com vergonha. Ela é uma menina certinha. Correta, assim, ela tem muito de menina correta ainda, né? Só um parênteses, assim, a Bruna, ela não precisava estudar muito e ela conversando, ela já entendia e aprendia tudo, assim, por osmose. Mas eu vou falar, eu não passava só pra você. Não, ela passava pros amigos todos, assim. Ah, não era só pra ele. Inclusive, eu comecei fazendo pros meus amigos. Foi. Depois você entrou. Mas era generosidade mesmo. Eu falo, eu tenho que falar com meus amigos. Olha, agora que vocês estão formados, aí todo mundo formou, cadê minha parte? Porque vocês passaram aí, ó. Cadê meus 10% cadê? Aí? Mas enfim, aí eu me enquadrava muito bem, assim, na escola. Mas aí quando eu fui fazer faculdade, vestibular, né? Na época era vestibular. Eu não passei de primeira, era muito difícil, né? Escola em federal. Você queria o quê? Queria engenharia de alimentos. Ah. E hoje o que eu faço?
Pois é, você gosta daquela parte ali da casa, e né? E é um veg, né? E é um veg, é. Sim. Desenvolver produtos, gente, engenheiro de alimentos. Não, agora que eu me toquei, não é só isso aqui, não. É muito mais do que é isso. É desenvolvedor de produto, né? E aí eu queria fazer, só que eu não passei. Eu tentei ir na Universidade de Viçosa, de Lavras, eu fui bem, assim, mas não passaram, né? Enfim, não é todo mundo que passa de primeira, assim. E aí, nesse que eu não passei, o Ramon tava... Ele já tinha comprado aqui, né? Já. Ou já tava negociando alguma coisa assim. Ele... Aí acabou o ano, né, da escola. E ele me ligou e falou, a gente tá aqui... Tô tocando na praia. Vem, você quer vir pra cá? Aí eu fui pra praia. E aí eu experimentei uma coisa que eu nem sabia que eu precisava, né? Pois é, então é isso que eu ia falar, vocês viviam em paralelos, né? Total. É. A liberdade, né? A liberdade, tá. E o que que unia antes vocês? Porque vocês ficaram, então, praticamente 2 anos, ela sendo a certinha e você buscando a qualquer preço a liberdade. Olha, eu acho assim, a Bruna, ela sempre teve o espírito artístico na veia, assim, sabe? Ela era ligada ao teatro. Isso te atraía. Mesmo que às vezes ela demonstre não ter muito a veia artística, eu penso o contrário, sabe? Sei. E eu via muito isso nela. Os amigos delas, todos eram os diferentes da escola, assim. Ela tinha essa pegada do teatro, sabe? Mas ela nem se dava conta, de repente. Eu vejo um pouco isso, assim, sabe? Legal. Eu acho que às vezes ela se subestima um pouquinho, assim. Eu acho que ela tem dons maravilhosos. Mas eu percebo que nessa época... Toda essa liberdade que eu queria viver, ela tinha esse espírito também, sabe? E a gente meio se completava. Então, para muitas pessoas, eu era meio rebelde, assim, sabe? Eu andava descalço na escola e eu causava um pouquinho, assim. Você andava descalço na escola? É, aquela coisa do aquariano... Eu sei, perfeitamente. Eu tô me perguntando como que permitiam que você andasse descalço. Esse é mesmo. Cara, essa escola era bem, assim, era bem... Mas era a parte... Era pública? Não, era particular. Particular. Isso. Que eu estudei os 3 últimos anos, né? Então talvez eles estavam mais interessados quando você pagava por mês ali, né? Pode ser que sim, mas eu acho que ela tinha um pouquinho essa característica. De liberdade. De aprovar essas... Ela foi uma escola muito, muito legal, assim, né? A gente pegou o comecinho dela. Então, assim, juntou vários professores muito legais, assim, da cidade e montou a escola. Então, era tipo uma associação mesmo de professores, assim. Juntou uma turma legal. De seus pais que colocaram, de vocês também, que colocaram vocês nessa escola? Então, na verdade, assim, porque eu sou de Congonhas e ela é de Conselheiro Lafayette, né? Eu tava assim, eu estudei até a 7ª série numa escola católica, né? Coordenada por freiras em Congonhas, assim. E pra mim eu já não aguentava mais, assim, aquele universo. E aí eu precisava ir pra alguma coisa nova, porque eu já não aguentava mais. Respirar. E aí teve a possibilidade de eu estudar em Conselheiro Lafayette nessa escola. Ah. E aí foi que eu fui pra essa escola também, né? Na outra cidade, assim. E eu já fui ao contrário, né? Eu fui pra essa escola porque era particular, então teoricamente era um ensino melhor pra mim caminhar pra faculdade. Mas, assim, a escola era bem legal, assim, né? Na questão de ser mais... Sim. Ter mais livre, liberdade, né? Não era tão aquela coisa católica. Minha escola pública, né, que eu estudei, tinha uma pegada bem militar até, assim. Era bem... Interessante. Né? Tênis preto, meia branca, tudo certinho. Fazia aquele... Nacional. Fechava a bandeira. É. Tudo isso. Então, tinha os resquícios, assim, desse tempo. Tempo. Escuta, então, na praia, você sentiu o gosto de uma coisa que você não sabia. Que você queria. Eu vi, assim, o nascer da lua no mar. Ai, jura? Que praia era, gente? Caraguatatuba. É. Jura? Pertinho de onde que eu nasci, lá? Tá do lado de onde eu nasci,
E que aí... nem é grandes coisas ali, né? Não, mas assim, não... pra nós... Era maravilhoso. Qualquer esquina, você olha pro céu, sabe? Era isso, assim. Sem ter que acordar cedo, sem ter hora pras coisas. Fazer o que acabou quer. O compromisso, né? Com a escola. Uhum. Não tinha que acordar, não tinha que tirar nota, isso, aquilo. E agora? Você tocava em bar, na rua? Tocava em barzinho. Em barzinho, assim, é. Eu acho que foi um dos melhores momentos, assim, da minha vida. Porque, pô... Você passa ali os primeiros 18 anos, 17, 18 anos, estudando aquela coisa. De repente, você fala, cara, agora eu sou dono da minha vida, né? É, que legal. Então era mágico. É. Foi mágico, né? É, acho que aconteceu isso comigo, né? Aí eu tava sem perspectiva de faculdade, né? Porque também, nessa época, eu não ia poder fazer um cursinho. Não tinha essa perspectiva de fazer um cursinho pra tentar passar de novo. E aí eu pensei, nossa, ou eu volto... Pra minha cidade, pra trabalhar. Pra trabalhar e esperar o próximo vestibular. É. E nem sei se eu vou conseguir fazer um cursinho pra me preparatório. Uhum. Ou eu vivo isso aqui. E aí eu resolvi. Tá, e nessa hora que você descobriu o gosto pela liberdade, então, o que que aconteceu, vai? Ah, eu comecei a viver mais o presente, assim. Eu acho que eu não fiquei tão pensando, nossa, o que eu vou ser? Como que vai ser meu futuro? Porque já tava sendo bom, né? É, tava sendo tão legal, assim. Eu acho que foi isso, assim, aprender a ficar mais no presente, assim. Legal. É. E aí, não sei, aí acho que aí a vida foi acontecendo, né? É igual eu te falei, que aí a gente chega ao ponto que a gente sai de São Tomé de novo, né? E volta para Congonhas, para trabalhar, e aí a gente... Mas, assim, para mim, esse momento, ele foi muito legal, porque... Você eu lembro fala, que essa gente... volta para Congonhas? Não, esse momento, porque depois da praia, a gente veio para São Tomé, né, e a gente viveu uns 2 anos em São Tomé. 2 anos? 2 anos, que a gente... Nossa, mas pareceu... Foi a pizzaria. Pareceu que foi 10 anos, assim. 10? Pareceu. Tão intenso. Muito legal, porque, assim, era uma pizzaria que atrás dela era uma casa, assim. Então, a gente chegou a viver em 10 pessoas, vivenciando aquilo, trabalhando junto... Vivenciando muito intenso essa coisa do autoconhecimento, meditação, liberdades. Vocês praticavam alguma coisa de meditação? Praticava. Do Osho. Também. E aí, assim, eu lembro que eu acordava e ficava sentado olhando para as coisas. Você não ficava preocupado quando ele fazia isso, não, Bruno? Não, acho que a gente praticou o ócio. O ócio. Bastante. Ócio hoje, criativo? É, às vezes é só ócio mesmo. Só ócio mesmo. Era só ócio mesmo. Que legal, vocês se permitiram isso. E hoje a gente tem uma dificuldade danada de fazer isso. Pois é, ontem eu tava lá com o Ramon indo pro domo, né? E ele comentou isso, né? Como que a gente esquece esse pilar da celebração da vida, sim, né? E é muito legal, porque eu vejo que, assim, esse modelo convencional, as pessoas estudam, e antes delas saberem o que elas querem para a vida delas, elas não se conhecem, elas já têm que escolher o caminho que elas vão trilhar para o resto da vida como profissão, né? E eu acho que isso é muito complicado, porque a gente precisa cria se doentes. Conhecer. Exato. E se a gente não se conhecer, não parar, que é esse ócio de olhar para dentro, então, assim, era um momento que eu mais fazia meditação, que eu me conhecia, conhecia os meus sentimentos, o que eu queria, sabe? Pra mim foi essencial. Então você tinha essa consciência de que você estava fazendo isso? Tinha. Era tudo consciente, assim, porque... Por isso eu agradeço muito meu pai, porque ele me apresentou essa filosofia oriental, né? De meditação, de autoconhecimento, de observação, né? E isso trouxe a possibilidade para que eu me conhecesse, porque eu tinha muita energia, eu sempre fui muito hiperativo. Quando eu era criança, muitas pessoas, quando minha mãe me levava na casa das pessoas, as pessoas já falavam, ih, lá vem a Áurea com o Ramon, porque eu já chegava e causava, sabe? Era bagunça demais, eu mexia em tudo, rasgava as coisas, bagunçava muito. Persona não grata, porque eu era muito bagunceiro. Escuta, já foi diagnosticado você com aquele negócio TDAH? Aquele...
Sim. Então, já fui com aquela. Como que é? É, queriam dar a Ritalina. É, queria me dar a Ritalina. Tem um. Quando? Com que idade você tinha? Quando era criança. A sorte foi que o médico, ele era muito sábio, Dr. Rogério. E aí ele falou, não precisa, o Ramon tá bem, ele tem muita energia. É só canalizar para uma coisa produtiva e não destrutiva, exato, né? Exato, é isso. Aí você entrou no karatê. Aí eu entrei no karatê. Pronto! E aí foi muito legal. E aí eu percebia isso, o esporte é onde eu me encontrava, assim. Olha. Eu praticava esporte todos os dias e eu queria só fazer isso, assim, a aula de educação física era melhor. E aí, nesse momento em que a gente viveu o ócio, pra mim foi fundamental, porque... Você conseguiu sossegar toda essa energia sem ser no esporte, exato, né? Exato, exato. E aí, eu tive muitos momentos de contato com a natureza, a gente teve um amadurecimento, assim, sabe? De parceria. E quando a gente percebeu, porque eu acho que foi um grande chamado pra nós... Essa volta para a cidade, né, para Congonhas. E a gente sentiu que as pessoas que a gente ama estavam precisando da gente também. Sabe? É, porque vocês foram porque economicamente não ficou viável aqui, isso, né? Mas também a gente, acho que a gente também deu uma, percebeu que esse momento de ócio também tava, já tinha dado. É. Não dava para viver assim. Eternamente. Eternamente. E eu acho que é um processo. Terminou o processo, acabou, vamos para a próxima começou etapa. Começou a incomodar, assim, que a gente viu que começou a incomodar. A vocês mesmo, não teve cobrança de fora? Não. Não. E eu acho que muito teve. Porque também a gente queria viver o sonho na natureza e, poxa, a gente não tinha dinheiro para realizar. É. A gente não sabia fazer. Então volta, né? Para papai e mamãe. É. Não, não para papai e mamãe, mas... porque assim. Ah, mas sim. Hora... É, mais um pouco, ou menos, sim. Porque teoricamente, o que que aconteceu? Quando o meu pai, ele me ajudou aqui no terreno, foi tipo assim, ó, tô te adiantando aqui sua herança, agora é com você, acabou. Tá, não vem me pedir, sabe? Mais. Não vem me pedir mais. Então, quando a gente voltou, a gente não voltou, tipo assim, papai e mamãe, banca a gente. Isso não, não, isso nunca aconteceu. A gente voltou, de fato, e eles acolheram muito a gente. A gente morava com os meus pais, né? Mas a gente a já A Bruna voltou. Também morava junto, é isso? No começo, não. No começo eu fiquei morando com a minha mãe. É. Depois passou. É, depois eu fui morar... Quando a gente começou assim, nossa, agora a gente vai fazer isso, né? Encaminhou isso. Que a gente ia fazer, aí eu fui morar lá. Aham. Uh-huh. Mas no começo... Eu acho que agora podia acender a luz, então. Deixa eu acender aqui. Isso, agora ficou melhor. Beleza. Ok, Congonhas. É. O vídeo está indo para o outro lado que eu nem pensei. É. Era para fazer um resumo rápido para chegar aqui. Já tá quanto? 40 minutos? Meu Deus. Quase. Não, mas eu tô achando ótimo, eu acho legal. Então, mas aí nesse momento foi o momento em que, tendo vivenciado tudo isso, a gente canalizou nossas energias para muito trabalho, sabe? Uhum. Muito trabalho. Então a gente fez de tudo. A gente vendeu telefone celular, tocou, fez eventos, vendeu mini pizza em show. Uhum. É, até que a gente começou a mexer com alimentação. E aí a gente, depois disso, de vender marmitas, né? A gente trabalhava na cozinha... E junto com a cozinheira e produzia e começamos a vender marmitas, montamos um restaurante e a mãe da Bruna veio trabalhar com a gente também. Olha. E foi muito legal isso. E falando por mim, assim, foi um momento em que a gente se fortaleceu, sabe? Nesse processo de retorno também para Congonhas com os familiares. Sim. Porque foi um resgate, muito... né? Sim. Porque, tipo, quando eu saí não foi muito legal. Não, né? Foi legal. Minha família, não. É. Ah, olha, eu não virei louca. É. Não, ah, imagina. E a Bruna era assim, era a menina. Bonequinha. A promessa, essa menina. A promessa! Essa menina vai ser engenheira, né? É. Exato. Ótimo. De repente virou riponga. É. E aí foi esse resgate familiar, né? E até da minha mãe também começar a gostar de novo do Ramon, né? Que ela tinha parado de gostar. Tinha parado de gostar porque roubou a filhinha dela. É, então foi muito legal, assim. E aí a gente desenvolveu e trabalhou muito, muito.
E aí, quando a gente começou a se estruturar, a gente percebeu e bateu forte de novo essa coisa do contato com a natureza, assim, né? E aí, eu lembro até hoje quando eu tava no meio do trabalho e aí eu escutei uma música que é A Fazenda do Milton Nascimento, né? Água de beber, bica no quintal, sede de viver tudo, né? Pronto. Pô, e aí, nesse momento, a gente, como a Bruna falou, a gente veio pra cá de novo e começamos a mexer na casa. E aí, nesse momento, a gente, como a gente tinha dificuldade de saber por onde começar, foi o momento em que a gente começou a fazer cursos, né, de bioconstrução, agricultura orgânica. Lá em Congonhas. Não, fora em outras cidades. Tava assim, mas vocês estavam residindo em Congonhas Residindo ainda. em Congonhas, isso. Então a gente fez vários cursos, né? Agrofloresta, Bambu. construção com bambu, artesanato com bambu, várias coisas, energia sustentável, Gente, vocês fizeram tudo isso de curso? Um permacultura, monte de um curso monte de antes de coisa escola antes de de novo, fazer né? isso. Antes e durante. Por exemplo, na hora que chegou nas etapas da casa, porque aí a gente começou a mexer. E Ah, vocês aí começaram já a mexer aqui. a gente Vocês começou vinham aos de vez em poucos. quando. A gente vinha todo feriado e alguns finais de semana que dava assim, a gente fugia para vir também. E a gente não queria uma casa convencional, porque a gente queria viver o nosso sonho assim, né, de ter um lugar sustentável. A gente já tinha essa pegada assim. E foi muito do que eu falei, que foi esse descobrir assim das coisas, né, reaprender fazendo. E muita gente durante esse processo, por exemplo, na época do telhado verde, assim, né, do telhado, eu particularmente queria muito telhado verde. Só que muita gente vinha e falava: não, cara, não faz telhado verde, isso é muito complicado, muito complexo. Mas eu sempre tinha muito isso de, cara, eu preciso viver o sonho, né? Senão eu vou ficar sempre imaginando como que seria isso, né? E aí, consequência disso, a gente demorou 5 anos para construir a casa. Uau, 5 anos. 5 anos. Cada canto dessa casa tem uma história. E a Bruna, tudo bem esses 5 anos? Você acompanhou esse ritmo? Ai, não, no fim eu já tava bem habituada. É porque mulher quer mais arrumadinho, limpinho, né? Não, Não. assim não, do jeito que tá eu gosto. O Oh, problema não, aqui tá bom agora, é. ótimo. Mas no Ah, você fala. processo. Ah, não, o processo pra mim é tranquilo. Só que tava demorando demais, É. porque ele queria tudo muito trabalhoso, vamos dizer. É tudo. Tudo é terra, tudo é barro, não é nada assim. Ah, tá. Não é Não é nada nada que é muito. convencional que dá trabalho para descobrir como faz. Aí o chão, por exemplo, ele queria fazer o chão de terra. Aí eu falei: ah, não, por favor, deixa pelo menos isso, não. Pelo menos isso, o chão para Não, passar um pano, varrer, tá tudo exato, bom. não. Minha mãe sempre falou: nossa, eu morei num chão de terra. E dava um buraco na cozinha, onde minha avó cozinha, onde minha mãe cozinhava, que ela ficava, né? Sim, Dava a marca afunda, dela. né? Nossa, Afunda. isso ficou na minha cabeça, né? Falei: não, Não quero. então pelo menos o chão tem Escuta, que. mas vocês não chegaram a discutir colocar tijolão, aquele que é tijolo, né? Fica o tijolo queimado e fica entre terra e esse piso. Que no piso, né? É, no piso, no piso. Não, acho que não. Não, Acho que o não. cimento queimado ele veio com uma boa solução, Veio, assim, você né? aceitou de boa. Ah, de boa. Porque o cimento queimado também é muito legal, eu Ela é acho. linda, o É cimento lindo. queimado, né? Principalmente quando tá bem feito como esse daqui, né? Legal. Ok. Então, A casa 5 anos. 5 anos. Mas eu acho que foi importante, né? Foi. Foi, porque eu acho que é isso que fez a gente querer voltar. Esse tempo, assim, essa. Deu tempo de vocês irem conhecendo como era Sim, viver aqui, né? Porque vocês não estavam vivendo aqui ainda. não, não. A gente tinha Ah. desencantado de São Tomé já também, né? Tipo assim, não, acho que São Tomé não tem nada a ver com a gente É longe mais. daqui, né? É, onde vocês estão? 300 quilômetros. 300 quilômetros, não é uma viagem. Demora o quê? Umas 5, 6 horas. É isso. É. Mas eu vejo que, assim, foi muito legal esse tempo de construção da casa, porque essa casa, ela foi feita a muitas mãos, sabe? Muita gente passou aqui, vários amigos, várias pessoas muito queridas ajudaram a gente. Então, era sempre uma experiência,
sabe? A parte do reboco natural, a parte de fazer os tijolos de adobe, o telhado verde, essa esteira de bambu, a parte das pedras. Então, foi o que a Bruna falou, a gente foi reaprendendo a gostar desse espaço, né? E a considerar morar aqui. E a considerar morar porque aqui, assim. De início, talvez era um lugar para vocês ficarem quando viesse passar ou férias. Ou então vender o terreno. Ah, é? Uhum. E eu tava confesso... Tava entre isso, assim. Não. Será que é lá, né? Será que a gente não pega uma roça mais perto? Mais próxima, né? Mas eu confesso que... Eu tive uns insights, assim, sabe? Porque a gente pensou em vender o terreno, tanto que ele foi até colocado à venda uma época. Olha. Só que... Não apareceu ninguém pra comprar. Apareceu ninguém, Que sorte. Que sorte. É que não era pra ser. E eu tive um sonho também, sonhando com esse espaço aqui. E aí, eu acho que depois de muita reflexão, acho que eu percebi, assim, a gente conversava muito que aqui tinha alguma coisa, sabe? Pra vocês realizarem. Pra gente realizar, assim. Tinha um padre, um ex-padre, que ia muito na casa do Ramon. Ele fazia umas terapias e ele ia lá todo mês, eu acho. Todo mês. Como assim? Ex-padre. Ah, tá, tá. Ele é um ex-padre. É. Então, assim... Era o Enneagrama, não era? Não. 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 Era os sobrenomes sagrados em hebraico, ele dava as terapias, assim. E aí ele ia todo mês, assim, então, assim, ele era muito divertido, espirituoso, mas, assim, cristão, né? Uhum. E aí um dia ele falou assim, não, deixa eu... Ele, né, tem essa coisa da intuição também, ele usava um... O evangelho de Tomé em forma de baralho, ele se consultava, assim... Que legal. Ele criou isso, né? Ele criou. Era o oráculo dele com falas de Jesus, assim. Então, que ele legal. Fazia pesquisa e ele falava... Não, gente, é São Tomé, vocês têm que... Ô, eu quero São conhecer Tomé. Esse padre. Ele fez a passagem. Olha só. Alfredo, que ele chama. Alfredo. E aí ele falou, não, é São Tomé que vocês têm que... Isso também deu uma mexida, assim, tipo, nossa, é um ex-padre cristão. Então, todo quadrado. Teve... Sabe que São Tomé é uma doideira falando que a gente tem que ir pra lá? Então, tem alguma coisa ali, né? E aí, nesse momento, assim, a gente foi, né, reaprendendo a gostar de São Tomé e vivenciando essa coisa da roça, assim, né? E aí, acho que quando a casa ficou pronta... A gente estava num momento em Congonhas que a gente já estava questionando muito, sabe? Muita coisa. Eu lembro que era mais ou menos 2014, assim, e teve um momento de crise, né, econômica no Brasil, e a gente teve muitas dificuldades financeiras. Ah, 2014, sim, já lembrei. Foi. Teve a eleição, né, do Aécio com a Dilma, aquela loucura. Lembro. A economia caindo. E aí, nesse momento, a casa ficou pronta e a gente percebeu muito a importância da gente ir para a terra e colocar em prática tudo aquilo que a gente sempre acreditou. Porque eu acho que tudo isso que a gente falou até agora e sempre essa conexão que a gente tinha com a natureza, ela vem de questionamentos sobre o nosso estilo de vida, uhum. né? Será que esse estilo de vida na cidade, de consumo... tá legal, né? E a gente sempre percebeu a importância da gente viver uma vida na natureza com simplicidade, plantar, viver os ciclos da natureza, viver esse respeito, aprender com ela. E a gente acredita que isso é muito importante pra gente enquanto ser humano, assim, né? E aí, nesse momento, a gente percebeu a importância de vir pra cá e vivenciar isso. E aí a gente mudou pra cá de vez, assim, né? De Malicuia. Malicuia. Mas peraí, a casa como tava? Tinha geladeira, tinha... A gente trouxe tudo. A gente trouxe tudo. O fogão a lenha já existia? A gente construiu ele no processo da casa. Tudo. Então ela tava montada... Tava pronta. Prontinha. Prontinha. A parte do mezanino, da escada, o telhado, já tava pronta, assim. Uhum. Foi muito sincronizado as coisas. Sei. E aí foi muito legal porque a gente mudou pra cá de vez e era muito diferente, porque a nossa responsabilidade era em Congonhas. A gente trabalhava em Congonhas e quando a gente vinha pra cá, a gente vivia o sonho
aí... da natureza, sem responsabilidades. Tinha muito trabalho, mas era muito leve. Então, nossa, mas a gente trabalhava ainda. Sim. Pra não, Congonhas. Trabalhava, mas eu tô vocês dizendo... vocês voltavam lá ainda? Não, voltava. Aqui, ó. Ah, vocês trabalhavam à distância? O tempo inteiro. Com o quê? Resolvendo coisas, assim, né? Peraí, resolvendo coisas. Oh, mas isso dava retorno financeiro pra vocês? Ó, eu vou te contar mais ou menos, assim. A gente chegou a trabalhar com... A gente, quando eu falo que a gente trabalhou muito mesmo, sabe? A gente começou, eu e Bruna, com mais uma cozinheira, cozinhando e vendendo 15 marmitas. Aí, já entendi. É. A chegar a 1.000 refeições por dia. Entende? Uau. A gente tinha 50 pessoas trabalhando com a gente. E aí, isso fez com que a gente amadurecesse muito. E quando a gente veio morar pra cá, a gente decidiu diminuir o nosso fluxo de trabalho, reduzir ele para trabalhar com mais qualidade no ofício que a gente desenvolvia lá, mas também para a gente conseguir desenvolver o nosso sonho aqui. Mas é muita responsabilidade, porque muita coisa a gente que sempre resolve, né? Estando lá, né? Exato. Mas quando eu digo essa transição, eu digo mais sobre o espaço daqui, assim. Quando a gente vinha, não tinha responsabilidades daqui. E era muito prazeroso. E aí, de repente, sim, quando você mora no lugar... É outra coisa. É outra coisa. Entendi o que você quis dizer. Entende? Né? E aí você começa a olhar e pensar, como que a gente vai se desenvolver aqui no espaço? Aí você cria uma outra relação, né? Desde a horta que você planta. Porque aí é o casamento. Aí é o casamento. É o casamento. É. Antes era o namoro, antes era, né? Exatamente. Exato. É o namoro apaixonado e tal. E aí a gente foi criando, eu acho que nesse momento a gente começou a pensar mais fortemente nessas tecnologias do espaço. Aí veio a permacultura, né? Pensando em cada espaço, o que, que a gente vai desenvolver. E veio a questão da produção de alimento, porque quando a gente estava na casa, o foco era a casa, né? Como que a gente vai construir as técnicas da casa, tudo beleza, tecnologias de construção, mas e agora a autonomia, né? Como vai ser? A sustentabilidade. Mas foi uma transição, então vocês foram largando lá Congonhas e foram conseguindo fazer aqui alguma... Não, a gente nunca largou Congonhas, só que aí você imagina o trabalho dobrado, assim. Sabe? Imagino, ainda mais à distância. Quando eu falo muito trabalho, é muito trabalho. Eu não conheço esse tipo de coisa, porque eu fujo desse muito trabalho. Mas dá pra gente dar uma acelerada, senão esse vídeo vai ficar enorme. Não, não sei, eu tô achando interessante. É porque eu acho que ele tá muito rico, né? Porque vocês estão colocando aquilo que vocês viveram, acho que é importante falar isso, sabe? Sim. Então, eu acho que é legal, assim, essas reflexões todas, porque muitas pessoas, às vezes, vêm falar com a gente de como fazer essa transição e morar na roça. Né? Esse é título de muitas lives. Exato. Muitos cursos. Cursos, é bem isso mesmo. E, cara, não é tão romântico quanto pintam, mas eu acredito muito que pode funcionar. Só que, assim, para nós, teve muitos aprendizados que funcionaram e muitas coisas que não deram muito certo, assim. E eu acho que uma reflexão que eu vejo, muitas pessoas querem ir para a área rural, fazer essa transição, só que quando chegam na área rural, não tem recurso financeiro e não sabem fazer as coisas. E aí tem muita dificuldade para desenvolver isso. Então... Tem algumas estratégias que a gente percebe que é interessante para desenvolver recurso, né, para conseguir dar os primeiros passos e ter essa autonomia para viver e fazer essa transição, assim, né? Para nós foi um pouco isso. A gente teve responsabilidade, ganhou um pouquinho de dinheiro, construiu a casa, conseguiu iniciar os nossos processos para depois a gente começar ter uma certa autonomia do espaço, assim, né? A gente sempre teve essa preocupação. Quando o espaço vai ter autonomia, né?
Autonomia quer dizer se pagar se e ainda pagar, ter o dinheiro exato. Para sonhar um pouquinho mais para Sim, frente. isso. E que foi o ponto mais ou menos que você chegou em 2019 aqui, né? Vocês estavam Que nesse a gente ponto. tinha que começar, na verdade, a gente já tinha bastante tempo a Unveg, mas que a gente estava começando a dar uns passos maiores, né? Né? Tá na hora de falar da Unveg agora? Porque é um nome até agora, né? Para muita gente que está Exato. vendo vocês. Eu acho que cabe, porque ela foi exatamente esse processo de transição. Porque, por exemplo, quando a gente começa a olhar o espaço com outros olhos, né, de responsabilidade, como que a gente vai fazer aqui agora dar certo, né? No sentido, dar certo, né? Financeiramente, de E autonomia prazerosamente e também, né? prazerosamente. A gente começou a pensar como que a gente vai ganhar dinheiro aqui, né? Que a gente vai produzir. E aí a gente iniciou pensando na horta, produzir alimento. Então a gente começou a fazer a horta e aí aquilo, as primeiras hortas que a gente fez dava aquele tanto de comida, muito alface, muita coisa, tomate. E aí a gente fala, pô, é muita coisa, né? Será que como que a gente vai fazer? Vamos vender tudo Vocês isso? plantaram pensando em comer ou vocês queriam já vender isso? A gente. É falta. Porque vender aqui era loucura, né? Exato. É falta de experiência Falta mesmo. de Não, mas vocês experiência. chegaram a pensar em vender isso? Produto in Pensamos. natura nessa Sim. lonjura? Não, a gente vivenciou isso. Você, acabou. Sim. Não, vamos chegar lá. E foi muito legal. Nesse momento, assim, a gente resgatou um pouquinho para frente. A gente resgatou um grupo de amigos que a gente viveu lá atrás no Gnomos, Vocês arrastaram eles para que era do Sul, ah. que é o Jago, o Jackson e a Kelly, que são queridos amigos, né, grandes irmãos que fizeram parte desse processo, foram muito importantes. E nesse momento eles também estavam questionando muita coisa lá e eles vieram para cá e eles mudaram para cá também, né? E nesse momento a gente estava justamente pensando em desenvolvimento de coisa, a gente já estava pensando em produtos da Onveg e tudo mais, só que eu precisava vivenciar muito essa coisa da horta, da produção de alimento. Isso para mim, eu pensava nisso 24 horas por dia. Isso a gente já estava na associação, né, do Orgânico Sul de Minas, que é Isso. uma associação Vocês muito. entraram numa associação Sim. Isso. e ninguém lá avisou vocês, olha, vocês estão meio longe de quem vai consumir, né? Cara, Isso. mas os agricultores são guerreirão, É, sim, são, eu sabe? E sei. eles Eu não acho que deixam a peteca cair. todos os agricultores que amam plantar, né? Lida com a terra. É. É lindo, assim. Foi muito inspirador pra gente, né? Conhecer esses agricultores, assim. Tanto os raiz mesmo, assim, que tá Como os desde, novos rurais. como os novos. Aí foi bem inspirador. Então tava nessa, assim, nossa, isso é Tá. lindo, né? A melhor profissão do mundo, assim, no sentido de mais importante, né? Que a gente Ah. considerava. A gente considera ainda Sim. mais importante. E eu acho que esse momento que a Bruna falou foi muito importante, porque a gente conheceu um outro lado dessa região. Porque a gente não conhecia São Lourenço, Caxambu, Conceição do Rio Verde. E quando a gente conheceu, depois de voltar para cá, a gente conheceu o grupo de orgânicos, né? E aí foi paixão à primeira vista, a gente se identificou demais, fizemos parte desse grupo, entramos para ele, num sistema participativo que foi muito enriquecedor, Que a gente está até hoje, né? que a gente está até hoje. E aí, nesse processo, eu só pensava em agricultura 24 horas por dia, respirava só isso, estudava, estudava, Ô, Bruno, e estudava. quando você vê ele nessas coisas que quase compulsivas, né? Como é que você fica? Ah, eu acho que Você essas faz um coisas. contraponto assim, não? É, faço. Faz. Faço contraponto, vou perguntando O pé no assim. chão. É o pé no chão. Isso e aquilo. É. Mas eu vou vendo que ele é bem obstinado. É Então, obstinado, é. às vezes, se ele quiser me ouvir ou não, aí ele Ah. vai viver as experiências, Mas né? hoje no almoço você falou uma coisa bonita, né? Do que ela fala, Sim. né? No começo você encarava como tolhendo a sua liberdade e hoje você considera mais que tem. Ah, sem dúvida. Nada do que aconteceu aqui no Instituto e toda a caminhada, se não tivesse a energia da Bruna contrapondo e trazendo outro olhar que é só dela, não ia ser como é as coisas, né? É muito, muito importante.
Você teria caído de mais alto, talvez? Ah, com certeza. O balão teria Sem subido dúvida. Muito mais alto. Com certeza. E olha que ele caiu, hein? É, caiu, mas seria mais alto. Mais alto. Seria. Mas nesse momento, assim, foi um, eu considero que foi um divisor de águas. Porque como eu respirava agricultura o tempo inteiro, eu conheci o trabalho do... Eu e a Bruna, a gente fez um curso com o Ernest Goethe. Na época era agrofloresta. E aí foi alucinante, alucinante. Eu lembro que ele virava assim para nós e falava... O que que vocês fazem com a semente da fruta que vocês comem, né? Aí eu pensava, pô, eu jogo no lixo. Lixo. Entende? É. Ele só me perguntava isso, o que que vocês fazem, né? Eu lembro que quando ele trouxe a filosofia da agrofloresta pra mim, deu um nó, bagunçou minha cabeça inteira, assim. Mas você já tava no orgânico, né? Lógico. Já tava começando, assim. Começando, mas... Muito daquela coisa, cultura de cidade, que não sabe nada sobre agricultura, né? Só quer comer uma comida limpa. Isso, é. Exato. E aí, ele deu um choque na gente, gigantesco, assim, porque a gente sempre teve muito esse sentimento de por onde a gente vai começar sem atrapalhar a natureza, né? E aí, eu lembro que eu perguntei para ele e falei assim, Ernest, quando tem uma área de reserva, assim... e a gente não mexe nessa área, deixa essa área intacta, tá tudo bem? Aí eu lembro que ele me deu uma sacudida, pegou um giz e fez um X na minha cabeça, assim, na minha testa. Na cabeça e na testa. E virou e falou assim, Senhor. Senhor. Quando você entra nessa mata, tem alimento pra você? Aí eu pensei, não tem alimento pra mim. Você acha que você é um ser querido ali dentro? Aí isso começou a mexer muito comigo, sabe? E aí eu comecei a entender, dentro dessa filosofia da agrofloresta, e que é o que ele traz, qual é o nosso papel enquanto mamífero de porte grande na natureza. Se a gente se retira da natureza, a gente está se tornando um ser não querido. A gente não está cumprindo a nossa função ali. E aí tudo isso mexeu tanto comigo que eu só pensava nisso o tempo inteiro. E aí eu só fui sossegar quando eu fui para casa do Ernest, na Bahia. A Bruna sabe que eu só falava nisso. Depois das duras, né? Sim. Mas isso eu acho que assim... Não tinha nem como, sabe? Porque, depois das duras dele, assim. É isso. Isso, total. Isso mexeu muito, assim. E aí a vida conspirou muito e abriu as portas pra eu ir pra casa dele. Eu fui recebido pela filha dele. E eu fiquei lá um tempo. E foi, assim, um grande aprendizado. E me abriu um horizonte gigante. E quando eu voltei de lá, eu... Tinha um amigo, que é o Toninho, que é mais uma pessoa que foi muito importante na nossa caminhada. Ele tem uma fazenda em Carmo de Minas, de 100 hectares, e ele tem toda a estrutura fantástica lá pra gente trabalhar, assim, né? Trator, caminhão, e ele me recebeu como uma pessoa da família, me acolheu na casa dele, e eu apresentei pra ele uma proposta assim, ó, eu vou plantar aqui com você. Eles faziam agricultura convencional? Não, orgânica. Ah, já faziam orgânica. Só que não era agroflorestal. Orgânica tá. Convencional, assim, sim, né? Entendi. Um canteiro de cenoura, só cenoura, né? E aí eu apresentei pra ele essa ideia. Eu levei ele num curso com o Ernest, na Toca. E ele já conhecia o Ernest. Ele já conhecia o Ernest também. E assim, eu e o Toninho, a gente teve uma sintonia muito forte ali, né? E aí ele topou, ele me recebeu lá e a gente combinou assim, eu ia trabalhar, ele ofereceria tudo de estrutura e tudo que a gente colhesse, a gente iria vender e a gente dividiria, né? E aí a gente foi atrás de um entreposto de orgânicos em Gonçalves e fechamos uma parceria para produzir e entregar para eles. Então eu ficava
3 dias, às vezes 4 dias por semana, lá na fazenda de Carmo de Minas. E a Bruna ficava aqui com o casal de amigos do Sul, tocando o projeto aqui, né? Na época, a gente ainda não estava com muitas atividades nessa parte produtiva aqui. Mas vocês já começaram a implementar a agrofloresta aqui? Já. Sim. Já. Isso. Só que a gente percebeu o seguinte, a atividade econômica que a gente imaginou era essa, de produzir alimento in natura e vender. E a gente aqui não ia dar conta, porque na época esse terreno aqui era pequeno, a gente não tinha recurso financeiro para comprar maquinário, não tinha. E ele tinha. Uhum. E ele tinha muita terra. Fazer irrigação, né? Essas coisas. Produzir em grande quantidade, assim, né? E aí a gente fechou uma parceria com ela de entregar 500 folhas toda semana e mais legumes. Então eu trabalhava 500 muito... 500 maços de folhas. Maços de folhas por semana. E eu trabalhava, assim, muito, muito. E a gente implementava um sistema a cada semana, plantando essas mudas em quantidade, consorciado com outras variedades, para que quando chegasse a época de colher, a gente tinha essa quantidade. E aí toda semana a gente tinha. E aí no domingo a gente colhia, lavava tudo, preparava para segunda de madrugada sair com o caminhão e fazer a entrega em Gonçalves. Fizemos isso. Muita gente de São Paulo comeu alface, rúcula, cebolinha. São Paulo. Ia para São Paulo. Comeu tudo que ele plantou, aqui. Eu colhi, lavei. Gente, Gonçalves não é tão perto assim. A gente saía 4 horas da manhã, 2 horas e meia, 3 horas. Mas eu acho que foi aí que a gente experimentou a realidade do agricultor, do agricultor que está levando comida para a cidade. Tem o agricultor que está fazendo para si, que é justo, eu acho, legal. Mas o que está alimentando os outros, né? Está alimentando a cidade, a realidade é essa. Assim, eu acho que todo mundo tinha que ter essa experiência aí de lavar rúcula para chegar ali. Lavar rúcula. Cara, não. De madrugada para levar. Tava de noite para levar de madrugada. A gente fala que a gente não chora preço com o agricultor, sabe? Ele vai dar o preço dele. Eu entendo perfeitamente. E tem que ser justo, sabe? É. Porque a gente entendeu o preço do trabalho ali. Uhum. Durou quanto tempo esse sonho? Isso foi 1 ano, assim, esse processo, mais ou menos. Eu acho que não durou. Tudo isso. Eu acho que a gente vivenciou 6 meses, aí depois eu tive uma experiência que eu fui para os Estados Unidos trabalhar lá. Uau! É um lapso. Cada hora vem uma coisa nova. É, porque, assim, é muito trabalho quando eu falo que é muito trabalho. Durante esse processo do plantio... Vocês já eram veganos, não? Nessa época já. Já? Tá, nós não falamos disso, é melhor não falar agora, senão vai bagunçar. Na época, a gente estava plantando lá, a gente já estava pensando em outra alternativa aqui. A gente já estava com a logomarca. Já, tudo, a gente já estava desenvolvendo. Escuta, pera, porque você foi fazer o quê nos Estados Unidos? Eu fui trabalhar numa fazenda lá. Mas qual era o objetivo? Financeiro. Ah, financeiro. Já, você vai falar isso aí, o governo dos Estados Unidos vai ver isso. Qual o problema? Não, mas já acabou, já pereceu isso aí. Você trabalhou e pra você investir aqui, é isso. Porque isso. As maquinárias eram caras. Exato, é. E aí, nessa época que a gente estava produzindo, né, lá, a gente já estava desenvolvendo o projeto aqui. E aí a gente teve, mais uma vez, vários amigos que nos ajudaram a desenvolver o projeto do Instituto Origem. Então, a gente tem um grande amigo, que é o Alex, que participou muito desse processo junto com a Mariana. E a gente pensou muito no nome, pensou nessa estrutura que seria o Instituto Origem. Mas o que, que seria o Instituto? Porque até agora estavam produzindo in natura. Exato. E que o Origem nasceu a partir do quê? O Origem nasceu porque quando a gente começou a entender como se relacionar com a natureza, na construção, na produção de alimento, na relação, a gente viu a necessidade da gente resgatar as nossas origens, assim. Ah. Ou seja, a gente percebeu que a gente queria compartilhar tudo que a gente estava vivendo aqui. E aí a gente pensou, a gente quer montar um instituto.
Compartilhar seria assim, proporcionar vivências para as pessoas, Vivências. ensinar quem quisesse aprender, é isso? Isso. Tá. Essa era a ideia. Então tudo partiu daí. E aí eu lembro que a gente conversava e tal, e eu sentei com esse amigo Alex e falei: Olha, Alex, eu tô com um projeto, tô vivenciando isso, e ele sempre ajudou muito. Ele é design e ele tem a cabeça muito boa, assim. Então ele ajudou a gente. Aí eu cheguei, apresentei para ele essa ideia e a gente começou a pensar, né, organizar todas essas ideias. E daí veio a logomarca, a ideia do Instituto Origem, a relação do Instituto com a ONVEG, veio o nome, tudo isso, assim. Ele ajudou muito a gente nesse E a processo. ONVEG, o que que é a ONVEG? A ONVEG, É de ela, vocês a marca? sim, a É? gente criou Vocês dentro criaram? do Instituto, né? É. Mas assim, só um parênteses antes da ONVEG, esse processo que a gente vivenciou produzindo alimento e vendendo in natura, a gente percebeu o quanto é muito trabalhoso. Porque a gente aqui no Instituto, a gente está a 15 quilômetros de uma cidade de 7 mil habitantes. Então, um pé de alface na nossa região é 50 centavos, é R$ 1, sabe? Então, é muito pouco valorizado. E aí, para você viver vendendo alimento in natura, é muito complicado, assim, era muito trabalho. E aí, eu ia expandir o Dá licencinha plantio, rapidinho aqui. Ok. eu ia expandir o plantio na fazenda com o Antônio. Até que nesse momento o casal de amigos que estava morando aqui com a gente disse que precisava voltar para o sul e queriam desenvolver um projeto lá e decidiram ir embora. Então você foi um salvo pela desistência deles. Exato. Hoje eu entendo e a vida, como ela desenhou as coisas, porque realmente era para eu ter voltado e direcionado as coisas para cá, assim. Mas nesse momento eu não entendi. A gente ficou com muitos sentimentos, assim, porque a gente tinha feito muitos compromissos com o Toninho, mas fez com que a gente encerrasse aquele ciclo na fazenda e voltasse para cá. E nesse momento que a gente voltou para cá, a gente pensou que a gente precisava outras alternativas, porque produzir alimento in natura não era viável na nossa condição aqui, né? E aí nasce. Já nesse meio tempo nasce a ONVEG, Ela já assim, né? tinha Já nascido, tinha né? nascido, mas eu acho que ela se fortaleceu, né? Fez mais sentido ainda. Tá, mas aí vamos explicar para a pessoa o que é um bag, né? Porque o instituto eu entendi que seria para compartilhar o conhecimento e as experiências. E um Isso. bag, o que que era? Então, a ONVEG, ela nasce porque a ideia do instituto é um instituto sem fins econômicos, né? Durante esse processo a gente entendeu muito tudo isso, assim. Só que a gente precisa de uma atividade econômica para Viabilizar. viabilizar as atividades do instituto, né? Porque ele precisa de recurso para fazer as coisas. E aí nasce a ONVEG. A ONVEG é a nossa fonte de renda dentro do instituto, é impulsionadora dos projetos, né? E quando a gente foi sonhar a ONVEG, a gente pensou como que a gente pode desenvolver alguns produtos que tenham a ver com a filosofia do Instituto Origem. E aí essa ida que eu tive com Ernest, o Ernest foi um grande mestre, um grande professor, eu aprendi sobre o beiju, ele me ensinou sobre o beiju. Quando eu aprendi o beiju, eu pirei, porque é o alimento que eu mais valorizo em todos que eu já descobri. Eu aprendi sobre o plantio do cacau e eu lembro que eu trabalhei alguns dias com ele, né? E quando eu fui embora, eu queria comprar um pouco de cacau dele para me levar. Ele me levou aonde ele seca cacau. E eu virei e falei assim: então, qual cacau que você me indica aqui e tal? E aí ele me mostrou o cacau dele e ele virou para mim e falou: ó, esse aqui é o melhor.
Esse aqui tá com sabor bem característico, assim, assado e tal. E eu você queria para processar aqui? Não, eu queria comprar amêndoa de cacau para me comer. Para você comer. É. E aí, só que, pô, como eu tava ali naquele ambiente, primeira vez que eu tinha visto cacau na vida, foi uma experiência fantástica. Comia banana com cacau no meio da floresta, assim, tomando banho de rio. E aí, eu falei, ah, eu quero levar o tanto que couber nessa mala. E aí era 18 quilos de cacau. Era aquele tanto de cacau. Ele pegou o melhor cacau dele. E aí eu falei com ele, então, qual que é o valor para eu te comprar? Ele virou e falou, não é nada não. E me deu 18 quilos de cacau, que valia muita grana. E eu percebi a grande generosidade assim dele. Só que a vida tava colocando uma semente ali, sabe? Porque aí, de repente, a gente tá com 18 quilos de cacau. O que que a gente vai fazer com isso? E toda vez a gente olha para esse cacau. Inclusive, eu tenho desse cacau até hoje ali guardado. E durante esse processo, isso abriu muito o nosso horizonte para entender como que é feito o cacau artesanalmente. O chocolate, na verdade. E aí a gente começou a pensar outras formas de produção que utilizava a mesma tecnologia de produção do chocolate para fazer outros produtos, assim, né? E aí a gente começou os testes. Quando a Bruna fala desse dom que ela tem, né, de engenharia de alimentos e a gente gosta de se aventurar, a gente foi. E aí a gente começou a fazer experimentação, vários testes. Só que não tinha esse equipamento aqui no Brasil, sabe? E aí a gente teve que ir para fora, foi quando a gente foi para os Estados Unidos e a gente comprou um equipamento que vinha da Índia. É um equipamento caseiro. Caseiro. Só que funcionava pra gente. É assim, aquele que eu filmei ontem. Você filmou o grande. O grande, vocês tinham o menorzinho. E aí, daí começou esse desenvolvimento de produtos da Onveg. E a gente achou que o caseiro ia dar conta, né? É. Tá, vocês não sabiam onde vocês estavam se metendo, né? Exato. E aí, finalmente, você foi trabalhar como engenheira de alimentos. Foi. Me deparei fazendo, desenvolvendo produtos. Uau. Nem precisei fazer faculdade. É, pois é. Ai, ai. E aí a Onveg, ela nasce aí, nesse processo da gente entender uma atividade econômica para viabilizar o instituto e, ao mesmo tempo, os produtos terem a mesma filosofia do instituto. E aí a gente pensou assim, como que a gente consegue, através de um produto que a gente oferece para as pessoas, levar uma mensagem daquilo que a gente quer passar e a gente acredita, sabe? De respeito à natureza, de sustentabilidade, de produção agroecológica, de respeito ao meio ambiente. Saúde, né? De saúde, assim, né? Então, essa sempre foi nossa preocupação. E aí nasceu a Onveg, né, no meio disso tudo. E o nome Onveg? On é um mantra e veg é vegano? Então, ou não? Quando a gente foi pensar nessa estrutura dos nomes, origem tem essa coisa do O na frente, né? E foi dada uma sugestão pra gente, mas aí a Bruna sugeriu Onveg, porque On é essa coisa da origem do som. Só que, né? Ele é um On com N. Ele é um On com M. N. Com N. O da Onveg é com N. É, mas o On é com N. É, o On é com M, né? Só que é o som, né? Do é o On. E aí tem essa coisa conectada, da origem do som conectada com o O do origem, assim. E o veg, de vegetariano, né? Vegetal. Na época, vegetal. Vegetal. Que é a raiz mesmo da nossa produção, assim, né? E aí nasceu esse processo da Onveg, que fez muito sentido. Porque a gente começou muito pequenininho, lá atrás. E aí a gente começou a crescer e a gente percebeu que essa era uma grande sacada. Porque a gente podia pegar um produto in natura, a gente plantava uma mandioca, por exemplo, a gente processava ela e aí a gente ganhava durabilidade, a gente agregava valor e podia mandar para lugares mais longes
E aí isso começou a fazer sentido, muito sentido, né? E aí a gente tá nesse processo desde 2016, assim, que a gente começou a, acho que a comercializar, 2017. 2017, né? Que a gente começou a comercializar mais forte, assim, os produtos. E aí a gente começou a fazer feiras, né? A produção começou a aumentar. E aí a gente foi vendo a necessidade de ter outras pessoas trabalhando com a gente, né? E a coisa dos produtos in natura Não, aí. tendeu a zero para venda. Isso. Sim. Quando eu tive que voltar para cá, porque os amigos foram voltaram para o sul, Sim. a gente parou totalmente com a venda do in natura, assim. Inclusive, tinha coisas plantadas lá que a gente deixou para trás, teve que desapegar, É. por causa desse movimento, Tá. que foi muito importante, assim. Que legal. E aí foi isso, assim. E aí a gente percebeu, e durante esse processo do instituto, com atividades econômicas acontecendo, a gente viu que nesse momento só tava eu e a Bruna, né, aqui, assim. E teve algumas transições que a gente percebeu que esse sonho cabia sonhar com outras pessoas, assim, né? Isso sempre foi uma coisa muito forte. Acho que principalmente isso é muito forte dentro de mim, assim, que é essa relação com as pessoas, essa coisa de comunidade, essa coisa de aprender se relacionando com o outro, aprender sobre nós, né? E então acho que a gente sempre foi muito aberto, a gente sempre chamava pessoas para morar com a gente, para vivenciar tudo isso. E passaram várias pessoas aqui com a gente, que foram maravilhosas, todas elas ensinaram muito para a gente. E a relação é sempre muito complexa, né? Mas ela ensina demais. E eu, particularmente, tenho uma tendência de agradecer sobre todos os aspectos, porque acho que tudo vem para ensinar, né? Então sou grato a todo mundo que passou por aqui, de coração, assim. E aí nesse processo a gente começou pelo fato de começar a ter atividade econômica da Onveg e outras coisas, e os plantios para produzir, para processar na Onveg, a gente teve a necessidade de ter mão de obra trabalhando com a gente, assim. Vamos deixar essa parte para contar amanhã, quando a gente for falar da Vamos, Onveg. legal. E aí eu queria te lembrar uma coisa que você já falou mais de uma vez, que o maior tesouro são as pessoas, né? E aí vocês vieram aprender com a mestra natureza, mas você está colocando o tesouro nas pessoas. Tem a ver com Sim. essa coisa do aprendizado através, o crescimento através da relação com as pessoas. Sim, É isso? total. E é muito parecido com as plantas, né? A relação que elas têm com os diferentes, né? Na agrofloresta, por exemplo, tem o extrato alto, o extrato baixo, né? A placenta, tem. Ramon Que sabe elas melhor, assim. fazem instintivamente, porque ela é da natureza É delas, né? harmonia, Mas né? nós botamos a mente e outras coisas no meio e aí tem Sim. que aprender de novo. Tem que aprender de novo, é. Total. Mas Será é que lindo, sim, o processo, é né? esse processo, É né? difícil também. É. Mas eu vejo que, assim, é muito isso, né? A mestra é a natureza, mas quando a gente se coloca parte da mestra, a gente percebe que as pessoas É a também natureza. é a natureza, né? Sim, É a natureza. sim. Então é a natureza ainda. É, e ainda é Ainda é a a natureza. natureza, é. E as pessoas são mestras, né? Exato. Legal. E assim, de fato, as pessoas são um grande tesouro, assim. Para mim isso é muito nítido, porque todas as pessoas que passaram aqui deixaram sua contribuição. Nada disso, a casa, plantio, aprendizado, a Onveg, nada disso seria possível se não tivesse a sementinha de cada pessoa que passou por aqui, sabe? Nem só que não passou por, que passou por aqui, né? Quem comprou um veg, um produto nosso, Exato. né? Pelo propósito. Muita gente, né? Compra. Nossa, que Escolhe o de legal! vocês Sim, pela proposta que vocês total. têm. Muita gente. Então a gente também é muito grata a essas pessoas. Bem capaz de agradecer. Elas fazem parte. Elas sabem que Sim. fazem É, parte, sem porque a gente elas. Mas comunica isso, elas né? gostam de escutar, né? Sim. É que sem elas nada disso seria possível, Não né? Na é? verdade. Porque isso viabiliza,
né? Todas essas atividades e essas vivências, assim, né? E a gente sente o carinho, assim, vindo, assim. Uhum. É muito legal. Muita gente, a gente... Nós tá ali acreditando mesmo. Gosta do produto, né? Tem que gostar também, né? Não pode se comprar só pra... né? É, só pra ajudar. Vamos ajudar eles, né? Ajudar os meninos. É, os meninos, ajudar. Gosta do produto, mas... E sabe, né? Que fez uma escolha legal. Uhum. Que, né? Que tá, o dinheiro tá sendo aplicado pra uma coisa legal. Achei importante... Bom, as gente, pessoas fazem parte também. Eu não sei agora, porque eu tinha pensado uma coisa totalmente diferente disso pra onde a gente foi, né? Eu achei que a gente ia falar da casa, da bioconstrução, das pessoas que chegaram aqui. Mas eu acho que foi muito bacana vocês falarem isso. Ficou, parece que, um registro Exato. Da história de vocês, assim, muito franco e gostoso de escutar. Pô, que legal. É. É isso, assim. Eu acho que hoje a gente percebe, por exemplo... Tudo isso que a gente vivencia vai se transformando à medida que vai chegando novas pessoas, né? Hoje a gente tem as pessoas da comunidade que trabalham com a gente aqui. E comunidade, vamos entender, é a pessoa do entorno, né? Exato. É, porque as pessoas podem pensar, eles são uma comunidade. Isso, os vizinhos, que são pessoas muito queridas, são pessoas da nossa família, assim, que nos ajudam, nos ensinam. São extremamente inteligentes, sabe? E fazem tudo com muito carinho. Então, nada disso seria possível sem essas pessoas, assim, sabe? São pessoas, de fato, que caíram do céu para somar com a gente, né, nesse sonho, sabe? É, mas já que você tá falando isso, eu ia deixar para amanhã. Mas já que você trouxe, né? Mas é por causa do registro, assim, né? É, sei, você quis falar, né? Mas a gente podia terminar com isso, então... hoje em dia não é fácil achar mão de obra na zona rural, né? E aí a gente estava conversando sobre isso no almoço e vocês trabalham com gente da zona rural e tem uma ótima relação com eles, né? Sim. E eu acho que tem muito a ver com a postura que vocês tiveram diante deles, né? E como vocês os receberam aqui como gente da família de vocês, né? E Sim. eles se sentiram participante a ponto de se envolver e assim, ganharam um concurso aí no segundo lugar. E eles, como são os responsáveis por isso também, eles falam, puxa vida, então no ano que vem nós queremos o primeiro. Então eles estão juntos com vocês, né? Sim. Eu acho que isso é uma sabedoria enorme, cara. Porque muitas pessoas que contratam mão de obra rural, que vem da cidade, acham que estão fazendo um bem enorme para as pessoas e que vão ensinar eles a trabalhar bem e coisas que eles não sabem, né? Sim. Mas vocês fizeram o inverso, né? Sim. E isso é maravilhoso. Eu acho que isso tem a ver com o sucesso de vocês. É, eu acho que essa questão da relação, eu acho que todo produto que a gente vende, tudo que a gente oferece, é um resultado dessas relações, assim, né? E eu vejo que é fundamental a gente lidar de uma maneira diferente com as pessoas que trabalham com a gente, né? Diferente do que o sistema faz. Exato. É. Porque a gente tem um histórico, né, muito forte, escravocrata, né, de relação de trabalho. Patrão empregado. Patrão empregado. É melhor que empregado. Exato. E a gente, se a gente não quebrar isso... A gente não vai conseguir evoluir enquanto ser humano, assim, né? Então, acho que se a gente se abrir para a oportunidade de aprender com as pessoas que trabalham com a gente e a gente agradecer eles, porque uma reflexão que eu tenho é a seguinte, eles tiram quase 8 horas, né, da vida deles para sair da casa deles, para vir trabalhar no sonho de uma outra pessoa. Uhum. Cara, isso é maravilhoso, sabe? É uma doação, porque eu não tô falando de dinheiro, sabe? As pessoas que trabalham aqui com a gente, elas não estão aqui por dinheiro. A gente conhece cada uma delas, sabe? Eles não precisam estar aqui aguentando coisas por dinheiro. O dinheiro é um detalhe, sabe? Mas a relação que se cria é o que fortalece, assim. Então, eu vejo que é muito importante a gente ter esse agradecimento por essas pessoas que abrem mão da vida delas para vir
trabalhar no nosso sonho, sabe? Dedicar a energia delas aqui. Então, esse ambiente tem que ser um ambiente em que elas se sintam bem, que elas tenham um prazer de acordar e falar, estou indo trabalhar num lugar que me faz bem, né? Eu acho que isso é essencial, assim. Legal. Vamos terminar? A Bruna já queria terminar lá atrás, no 40, no 50. Não sei, eu achei que tava... Não, ficou diferente, mano. Vamos mudar isso. Ficou legal. Eu também achei que ficou legal. Muita gente vai saber aproveitar isso aí. E amanhã tem a continuação desse vídeo, que nós vamos mostrar a Unveg como é que funciona e os produtos. Massa. É isso? É isso. Gente, eu sou grato por vocês darem o quê? Quanto, 1h30 do seu tempo para compartilhar a história. É muito gostoso. Massa. Escutar a história de vocês. Fiquei sabendo novas coisas também, né? Sim. Gente, então é isso. Massa. Uma entrevista com duas pessoas sentadas falando 1h30. Vou receber um monte de comentário doido.